Hoje tem vídeo novo com o DC! E fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Bleach Brasil e Animes. Pra quem não me conhece ainda, eu me chamo DC. Bem pessoal, no vídeo de hoje eu vou trazer mais um capítulo da novel. Na verdade, esse é o último capítulo do volume 2 da novel do Bleach, que é um pós-guerra, o que aconteceu após a última guerra dos Quincy versus os Shinigamis. Muita coisa aconteceu, muita coisa faltou no mangá, mas essa novel está sendo incrível. Está sendo acompanhada pelo Kubo, escrito pelo Narita e vai ser adaptado no Bleach Brave Souls. Então vale a pena acompanhar aqui porque se o anime retornar, eles podem adaptar como um final do anime, né? Pode colocar tudo que está acontecendo nessa novel dentro do anime e seria bem legal porque tem muita coisa boa aí. Bem pessoal, vou continuar aí do último capítulo da novel que eu trouxe aqui para vocês. Para quem não viu, tem playlist aqui no canal para saber o que está acontecendo dentro dessa novel. E lembro que no último capítulo eu trouxe para vocês que a Yoruichi mais a Soifon iriam prender o Tokinada. Usa um bilhete para o quê? Para fugir da Yoruichi também da Soifon. E também para começar a se reencontrar, digamos assim, a colocar o seu plano final em ação. Qual que é o plano do Tokinada? É fazer um novo Rei das Almas, substituir aquele rei que tem lá, que o Rei das Almas morreu, e eles trocaram o Rei das Almas e colocaram o Rei Quincy lá como novo rei espiritual. Só que o Tokinada quer colocar uma criatura que ele possa controlar esse rei, que é o Hikone. Então, pessoal, o Tokinada foge e começa a colocar esse plano de ação. Só que ninguém sabe para onde ele vai. E ele vai para um lugar que se chama Vale dos Gritos. Isso mesmo, pessoal. Para quem viu o filme do Bleach, sabe que esse lugar existe, que é o Vale dos Gritos. Quando ele chega lá, ele dá de cara com a Aura. Ele manda também chamar o Hikone, que estava em uma grande batalha contra o Grinjou, contra os Quinches. E o Hikone, naquele exato momento, fala: ó, pessoal, não posso ficar mais aqui, meu líder está chamando. E dá uma grande explosão e ele consegue chamar um monte, mas um monte de Hollons, assim, uns Hollons bem estranhos, parece umas gosmas, né? Começa a atacar todo mundo e ele dá um jeito de fugir, falando que o mestre dele está o chamando e ele não pode ficar ali. E ele consegue fugir. Só que ninguém sabe para onde eles estão indo. Então o Tokinada se encontra com todo mundo, com a Aura e também com o Hikone, lá no Vale dos Gritos, onde tem uma espécie de palácio. E aquele palácio, ele diz que vai ser o novo palácio do Rei das Almas. Por quê? Ele está criando uma espécie de dimensão para trocar o palácio real do Rei das Almas com aquele palácio ali. Então ele vai fazer uma troca. Esse é o plano dele, é trocar o Rei das Almas, substituir o verdadeiro Rei das Almas. Então, nesse exato momento, né, o Tokinada olha para a Aura e fala assim: você conseguiu capturar o Urahara? Daí a Aura fala assim: sim, eu capturei ele e ele está bem preso. Eu tive um amigo meu que me ajudou e tal, só que ele está preso nesse exato momento e não vai conseguir nos interferir. Daí o Tokinada diz assim: ó, esse cara era a minha maior preocupação, né? E eu mesmo vou matar ele com as minhas próprias mãos, porque se a gente deixasse ele livre, com certeza ele já teria um plano para poder evitar o que iria acontecer aqui, como ele já fez com o Aizen. Então a gente tem que tomar muito cuidado, porque esse cara é muito talentoso e eu quero matar ele com minhas próprias mãos. Então o Tokinada diz ali que ele quer matar o Urahara, porque o Urahara é um grande potencial, um grande cientista, na verdade, para evitar que ele consiga transformar o novo Rei das Almas, que provavelmente ali o candidato é o Hikone. Nesse exato momento, pessoal, na casa do Ishiba, há uma grande reunião convocada pelo Kyoraku. Kyoraku chama todo mundo que estava naquela batalha contra o Hikone na casa do Ishiba. Ele chega lá e ele fala assim: ó, a partir de agora nós vamos ter uma aliança, né? Não vamos lutar mais até a gente resolver esse conflito aí com os nobres. No caso, o Tokinada. Daí ele tá falando ali para o quê? Para os Quinches, para os Shinigamis, também tinha ali quem? Os Espadas, Grinjou, a Nel, a Alibel, que estavam tudo... Tava todo mundo ali naquele exato momento, por causa da grande confusão que tinha acontecido um pouquinho anteriormente com o Hikone. Bem, pessoal, nesse exato momento, a Alibel interrompe o Kyoraku e fala assim: ah, tudo bem, a gente pode até ajudar vocês, Shinigamis, mas a gente vai ajudar vocês pelo nome do Stark.
pelo grande Stark. Você sabe de quem eu tô falando, que Oracu foi um grande espada. Então, pelo nome dele, a gente vai fazer essa missão com vocês. Daí o Kyoraku assim, se espanta, fala: ah, aquele espada, é, realmente ele foi um grande lutador e merece sim que a gente faça isso em nome dele. Então ali deixa claro que o Stark está o quê? Morto. Também nessa sala tinha muitos seres, digamos assim, meio estressados, né? Num canto da sala estava o Lupe, que estava encarando o Grinjou, que estava encarando o Zaraki, que o Zaraki estava encarando os dois, e a tensão ali começa a subir, né? Daí o Grinjou fala: é, daqui a pouco eu vou meter chute em todo mundo nessa sala aqui, não tô querendo ficar aqui, eu quero matar aquela criança lá que veio me incomodar, isso aqui tá muito chato. E o Zaraki: você quer lutar? Seria uma boa, né? O Kyoraku é obrigado a entrar no meio de todo mundo. Calma, pessoal, eu sei que vocês estão tudo no... exaltados para lutar, mas vamos com calma lá. Nossa missão aqui é paz entre nós por enquanto, né? E a gente tem que encontrar o Tokinada. Nesse exato momento, Mayuri aparece e fala: ha! Como assim vocês querem encontrar o Tokinada? Eu já encontrei ele. Enquanto vocês estavam lutando lá, seus vermes, eu já tinha instalado bactérias naqueles hollow estranho que estava lá, que eu queria capturar. E eu coloquei bactérias de localização, que eu sabia que aquilo ali era uma armadilha, estava alguma coisa acontecendo errado e eu já me preparei para essa grande batalha. Daí o Kyoraku fala: então vamos preparar o grande contra-ataque. Nisso mostra Isagi, que estava lá no mundo humano junto com Urahara, quando Urahara foi capturado pela aura. E nesse exato momento o Tessai fala assim: ó, Isagi-san, é o seguinte, a gente tá preso aqui em Karakura por causa de uma barreira que construíram, a gente não vai conseguir sair daqui. Nem o Ichigo vai conseguir entrar aqui, porque a cidade tá totalmente bloqueada. Foi a mesma coisa quando foi feito lá para criar uma cidade, digamos, falsa de Karakura, que o Aizen criou. Então, aquele portal, por algum motivo, está novamente na cidade. E foi criado por alguém muito poderoso que levou o Urahara Nono. Sim, Tessai, eu estou preparado. E eu quero ir lá, né, resgatar novamente o Urahara. Daí nisso aparece quem? A Hiyori. A Hiyori fala: eu também vou junto com você, porque o Urahara vai assim, sai assim de fininho, quem mandou ele ser capturado? Eu vou lá, vou quebrar a cara daquela menina que capturou ele, não vai ficar bem assim. Daí o Tessai fala: não, você vai ficar aqui e vai tentar descobrir quem construiu essa barreira para a gente destruir. A gente tem que destruir essa barreira, porque a gente precisa dos nossos aliados, nós precisamos do Kurosaki Ichigo. Daí o Isagi fala assim para Hiyori: não se preocupe, eu vou lá, eu vou tentar trazer o Urahara Dono novamente, só que, claro, minha missão Shinigami vem primeiro, e se eu tiver que fazer minha missão Shinigami ao invés de resgatar o Urahara, terei que fazer a minha missão Shinigami. Daí o Tessai olha assim para ele: ok, então, já que é pelo bem de todos, eu vou abrir o portal. E ele diz que consegue rastrear o Urahara através de um equipamento que o Urahara criou há muito tempo para localizar onde que está o portador do dono, que no caso ali era o Urahara. E vai mandar o Isagi direto para o Vale dos Gritos. E nisso, pessoal, todo mundo se reúne para ir em direção ao Vale dos Gritos para ter a grande batalha final, para ver o que, que vai realmente acontecer nesse grande combate final do Tokinada, a Aura e também o Hikone. Então o Isagi está indo para lá a partir de um portal no mundo humano, e Kyoraku com mais quinches, espadas e alguns shinigamis como o Zaraki e o Hiraku também estão indo em direção ao Vale dos Gritos. Quando o Kyoraku está chegando com o pessoal lá, ele sente uma grande pressão espiritual. Hikone usa uma espada que tem poder Hollons e pode chamar Hollons poderoso como um Vasto Lord. Só que não é só isso não, pessoal. A espada do Hikone consegue invocar milhares, mas milhares de Hollons. Aquele monte, parece um monte de gosmas que com poder Hollons começa a atacar todo mundo. E o Kyoraku fala que é impossível passar por tanto monstros assim. A gente vai ter que dar um jeito, porque tem muitas criaturas. E nisso ali começa todo mundo a atacar, e é Gran Rei Zero pra lá, explosão pra cá. E o Kyoraku fala assim: ó, nós vamos ter que ter alguma brecha aí pra poder passar por esses inimigos sem ser atacado.
para que a gente possa chegar até o Vale dos Gritos. Nisso, o Hiraku diz assim: pessoal, vão na frente. Deixa tudo isso aqui comigo. Deu que o Uraku fala para ele: cara, é muitos Hollows. É impossível você lutar com todos eles. É impossível. Deu que o Uraku: espera aí, não me diga. Você vai usar aquilo aqui? Você tem certeza, Hiraku? E o Hiraku começa a girar a espada com o dedo assim e fala: pode ir, pessoal. Eu não gosto muito de usar essas técnicas aí, mas é para um bem maior, né? Até porque já tinha me proibido há um tempo atrás de usar pela Central 46, mas como não vai ter ninguém aqui, eu posso usar a minha Bankai. E o Kyoraku olha assim, arregalado os olhos pro Hiraku e fala: já que é assim, Hiraku, deixo com você. E aí, nisso, a gente vai indo na frente. Então, todo mundo vai na frente. E nesse momento, até a Alibel pergunta pro Kyoraku: aquele rapaz, aquele loiro, vai ficar sozinho com todos esses monstros? Ele não vai conseguir derrotar, não. Com todos esses Hollows, ele não tem força suficiente, nem nós se juntando aqui. É bem difícil derrotar tantos Hollows assim. Daí o Kyoraku dá uma risadinha assim: deixa que ele vai conseguir dar um jeito. E eles vão em direção ao Vale dos Gritos. E nisso, ali, gerando o dedo, né, o grande Hiraku, vem aquele monte de criatura em cima do Hiraku e ele fala: Bankai. Bem, pessoal, a Bankai dele tem o significado de as portas fechadas para o mal invertido. Olha a Bankai do Hiraku. A Bankai dele não só ataca o inimigo, mas também o amigo. Então, ou seja, tudo que estiver perto da Bankai do Hiraku será afetada. Então a novel termina aí, pessoal. Só que nesse exato momento não explica com detalhes como funciona a Bankai do Hiraku e nem como ele vai conseguir destruir todos esses Hollows poderosos. No início agora do novo volume, que é o volume 3, que vai ser o último, vai contar com detalhes como funciona a Bankai do Hiraku. E vai ter alguns rascunhos do cubo mostrando essa Bankai, que é o próximo vídeo que eu quero trazer para vocês aqui da novel, falando como funciona direitinho essa Bankai e como foi essa grande luta. Agora vai vir o volume 3, com o segredo das famílias nobres, do Rei das Almas e essa grande luta, e mais a Bankai de quem? Do Isagi. É, pessoal, mas é, infelizmente, a última novel do Bleach. Segundo o próprio aí, nosso Narita, Bleach finaliza essa novel como o último trabalho dele com o Bleach. E só lembrando para vocês que os volumes que estão sendo lançados para vender lá no Japão está tendo todos os traços do Kubo. O Kubo está trazendo ilustrações de quem é Tokinada, Bankai do Hiraku. Tudo isso está vindo nessas novel com rascunho oficial do nosso grande Kubo, né? Então, pessoal, agora vem o último volume do Bleach, né? Provavelmente vai ter em torno aí de 6 a 7 capítulos. E claro, eu vou trazer todos aqui para vocês. E nele vai trazer o grande segredo do Bleach, que é o quê? O pecado original, que é o Rei das Almas. Isso e tudo mais nessa última novel do Bleach. Não percam, pessoal, vou trazer tudo aqui para vocês. Tudo, tudo, tudo mesmo. Beleza, pessoal? Ah, e para quem não assistiu o último vídeo, dá uma olhada aí. Bleach voltou a ser aí top nas vendas de anime na TV Tóquio. Isso é muito bom, é uma ótima notícia para quem quer o retorno do anime Bleach. Beleza, pessoal? Muito obrigado por assistir. Não perca os próximos vídeos e Bankai, galera! Tchau!